As equipes de resgate foram acionadas para prestar socorro às vítimas durante o final da tarde deste sábado em trecho da BR-116 entre Caratinga e Santa Rita de Minas. Segundo relatos de um dos envolvidos, que preferiu não ser identificado, ele estava saindo de um terreno às margens da rodovia quando a colisão aconteceu. O motociclista, que apresentava um ferimento no rosto, não conseguiu recordar os detalhes do acidente, ficando sem memória do que teria ocorrido no momento da batida. Já o segundo motociclista envolvido no acidente foi socorrido pelos bombeiros militares que chegaram prontamente ao local. Ele recebeu os primeiros atendimentos e foi encaminhado para o hospital em Caratinga. As equipes da concessionária Eco Rio Minas também foram acionadas e sinalizaram o trecho do acidente, garantindo a segurança dos demais motoristas que trafegavam pela região e prestando apoio também durante toda a ocorrência. A Polícia Rodoviária Federal esteve presente no local para registrar o acidente, a fim de dar início à apuração das circunstâncias que levaram à colisão entre as motocicletas. Os procedimentos legais serão conduzidos pela autoridade competente, visando esclarecer os fatos ocorridos.